Pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, uma dica muito importante para vocês. Vocês que tem máquina Lavsec, seja da Samsung ou qualquer uma outra marca, que estiver fazendo muito barulho na centrifugação, vocês abrem a porta da máquina e vocês dão uma balançada no cesto dela. Se fizer esse barulho, com certeza são os amortecedores que estão com problema. Aí vocês abrem a tampa de trás, ou chama um técnico e manda trocar os amortecedores, que com certeza são eles. Aí o problema acaba, tá? Obrigado a todos e um bom dia.